sua presa, né? Abraça, a presa tenta te debater, abraça e não deixa até quebrar todos os ossos e deglutir a presa, assim que a maioria dos grandes mestres agem. O estilo do tiro já compararia mais um tiranossauro rex. Chega, vai na jugular e pum, pum, pum na presa e engole. Mais ou menos essa, assim, bem a grosso modo. O estilo dele, quando era mais jovem, era mais. Agora está começando a ficar um pouco mais cauteloso, né? Com o nível que ele está enfrentando. Então, primeiro fique à vontade, vamos dar início aí, boa partida. A torcida é toda de vocês. Certo? Vai por enquanto, vai ser, né?